Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 18 anos em atividades ininterruptas na TV Tupanense e nas redes sociais. Tupã é um grande celeiro de artistas e isso você já sabe. E no programa de hoje, vamos ver mais um clipe da banda tupanense Velho Night, que começou a tocar juntos há quase 2 anos e estão revivendo o velho rock que influencia a banda até hoje, juntamente com as novas tendências do cenário pop, tanto nacional como internacional. A banda de pop rock é composta por 6 integrantes, o Pedro Miguel, que é o baterista, Ricardo Filipim, tecladista, Vinícius Laudino, que é o baixista, o Lucas Petenucci, que é o guitarrista, o Samuel Azevedo, que é o vocalista da banda, e o Roberto Grespan é o compositor e também o produtor. Acompanhe a banda no Instagram pelo endereço @velhonight e assista agora o clipe da banda intitulado Lembranças.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco. Disque Entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua. Agora dois bate-papos. Um deles é sobre a influência colonial na cultura dos países falantes da língua portuguesa, com Júlio Martim Jerônimo Muongo, que é de nacionalidade angolana, formado em gestão de empresas agrárias e mestre em agronegócios e desenvolvimento. E também o bate-papo com Steve Marcelos, que é do Haiti. O bate-papo com ele é sobre a cultura e os costumes do Haiti. Esse evento fez parte do Afrofest 2021, que contou com uma vasta programação de música, dança, oficinas, capoeira, bate-papos e homenagens. Estão disponibilizados nas redes sociais do projeto, Facebook e também no Instagram. E no site oficial, que é o afrofest.com.br. Olá, meu nome é Wagner Lux e falar sobre o Afrofest é falar da importância da consciência negra. Eu, como empresário e como amigo particular de André Black Rap, que estive desde 2005 nos primeiros eventos da consciência negra, juntando pedaços para se fazer um grande evento, tenho o maior orgulho de hoje, depois de tantos anos, ver a edição 2021 do Afrofest do jeito que está sendo feita, com toda essa modernidade e com toda essa qualidade, que faz com que Tupã seja uma cidade que se orgulha de ter esse evento e de ter esse movimento negro na nossa cidade. Porque traz não só a cultura, não só todo esse resgate, mas também a possibilidade de nós termos investimentos e atrações e fazer do Afrofest um grande evento do turismo local, para que as pessoas possam conhecer realmente a identidade negra do Brasil, de outros países e principalmente saber tudo o que se foi feito nesses anos e todo esse trabalho para se chegar a um evento dessa amplitude. Parabéns a todos os organizadores, parabéns a todas as pessoas que trabalham nesse evento e é com muito orgulho que eu falo que eu fiz parte lá no começo, juntando as caixas de som para se fazer um evento. Olá gente, eu sou Renato Gonzalez, ator, diretor de teatro, produtor cultural e também professor universitário. Quero aqui convidar todos vocês a acompanhar o Afrofest 2021, que devido à pandemia, ela vai ser feita de forma online. Prestigiem, porque o trabalho do André e toda a sua equipe é um trabalho grandioso, um trabalho realmente de empenho em defesa da luta do povo negro aqui em Tupã. E o André tem conseguido, inclusive, um grande destaque, não só em âmbito municipal, mas também estadual. Haja visto aí que ele vai ter atividades em Marília e também na cidade de Adamantina. E pela internet, obviamente,
todos nós sabemos que isso vai longe e tomara que vá longe realmente, para colocar Tupã, em definitivo, no mapa da luta do movimento negro do nosso país e também do nosso mundo. Então, André, você está de parabéns, tá? E mais uma vez eu falo, gente, acompanhe esse pessoal, a luta deles é uma luta honesta, uma luta ferrenha e necessária, além de tudo, uma luta necessária. Então, gente, vamos lá, acompanhe o Afrofest e tamo aí, vamos ajudar realmente esse pessoal que merece. Estamos aqui participando de mais um evento produzido pelo nosso amigo André Prado, mais conhecido como André Black Rap, e que lidera a ONG O Monte em Tupã. Trata-se do Afrofest 2021, que este ano está sendo realizado de forma online devido ao problema que estamos enfrentando, que é a pandemia do Covid-19. Mas nós queremos ressaltar que nós temos certeza que, como das edições anteriores, que foram edições presenciais, elas foram de grande sucesso, também esta edição do Afrofest 2021, mesmo online, será de grande sucesso e nós queremos aplaudir tanto o André Black Rap como a ONG O Monte pela manutenção deste importante espaço cultural de consciência negra na cidade de Tupã. Olá, meus amigos, meu nome é Erivelton, sou assessor parlamentar, gostaria de deixar aqui meu depoimento no Afrofest, a nossa 9ª edição. Gostaria de agradecer ao André Black pelo ótimo trabalho realizado à frente da ONG O Monte. Me lembro que também participei há muitos anos, junto com a minha mãe, relembrando junto com o João Pedro Placidino, e hoje ele segue o mesmo caminho de levando, posso dizer assim, caminhando cada dia mais com a ONG e os trabalhos feitos, realizados à frente da ONG. Nos representa muito bem, é uma pessoa que eu posso dizer batalhadora, consciente no que faz e mais, com esse evento da Afrofest, vem a, como posso dizer, a cada dia mais contribuir com a nossa cultura, né? Que a gente tem essa cultura maravilhosa, tanto na parte culinária e outras as coisas mais, né? Eu gostaria de realmente agradecer ele e parabenizar esse evento fantástico a nível estadual, né, que ele possa levar em todos os anos esse Afrofest, que seja realizado mais. Que deixo aqui meu agradecimento e um forte abraço, e que esse Afrofest 9º possa ser um evento que possa ser realizado todos os anos. Afrofest 2021, um importante evento organizado pela UMONTE, a União do Movimento Negro da Cidade de Tupã. Nós do Movimento Comunitário, Associações de Moradores, não poderia ficar de fora e parabenizar toda a organização. São música, danças, eventos, MIS, enfim, tudo isso valorizando a luta do movimento social, a luta da cultura negra sendo exposta e mostrada para toda a nossa sociedade. E nós aqui estamos parabenizando todo o evento. Mais uma vez, movimento comunitário, o movimento negro junto na luta em defesa de uma causa maior, o movimento social do nosso país. Fala pessoal, eu sou o Anderson da empresa Real Vídeo Produções e estou acompanhando o Afrofest aí desde o começo, junto com o André Black Rap, um movimento importantíssimo para o movimento negro. Vamos curtir aí no YouTube um evento online. Valeu, pessoal. Até mais. Beleza, galera? Sou o Bebeto Simpatia e desde 2005 a gente está junto com o Afrofest. E é isso aí. Procura aí, digite aí no YouTube Afrofest 2021 e curtem aí. Muito samba e pagode da melhor qualidade para vocês. Tamo junto. Fala pessoal, quem tá falando é o Renan do Cavaco. Gostaria de parabenizar o André Black Rap aí por esse grande evento do Afrofest. Já é praticamente a terceira, quarta vez que eu venho participar desse evento. E tamo junto, André. Parabéns.
Estamos dando início a essa mega programação cultural do Afrofest 2021, um projeto aí que está sendo online, totalmente virtual, com várias atrações aí de difusão e também de formação cultural através de oficinas, palestras e apresentações artísticas. Então, estamos aí no YouTube com uma programação que vai do dia 8 ao dia 30. Você que está em casa, aproveite, prestigie, curte, também compartilhe, aciona aí o sininho aí, tá? Se inscreva em nosso canal, siga nossas redes, porque o Afrofest é um projeto cultural que acontece desde 2010, tá aqui por você e pra gente ajudar a preservar a cultura afro-brasileira, a cultura negra da nossa região e também do Brasil todo. Tamo junto, Afrofest 2021, é um prazer estar aqui mais um ano com vocês, trazendo mais atividades para vocês. Tamo junto, confere aí a nossa programação e acompanhe todas as atividades. Olá, tudo bem com você? Eu sou Marcos Ferreira, idealizador da Feira Cultural Afromix, né? Juntamente com minha parceira e sócia Ilse Miriam, aqui da cidade de Campinas, onde realizamos a feira. Iniciamos esse projeto em 2004, onde tivemos 540 pessoas presentes em 2 dias, gente. Atualmente, com a passagem dos anos, nós colocamos no espaço da Estação Cultura, que é um espaço de cultura aqui em Campinas, cerca de 14 a 16 mil pessoas toda edição. Normalmente fazemos em maio e novembro, mas devido à pandemia tivemos que adiar essas feiras que deveriam ter acontecido, né? Vamos ver se em breve retornamos para fazer a feira presencialmente. Isso vai ser em 2022, com toda certeza, quando tivermos toda a segurança para que ninguém possa ter nenhum tipo de problema após a feira, né? E vamos pensar positivo que nós vamos sair dessa. Atenção, álcool gel, máscara e não aglomerar. São fatores importantes. Daí surge a Afrofest também, que já foi um concurso de beleza e atualmente com uma liberação de um projeto, né, que vocês conseguiram, através também do André, que é um dos batalhadores aí. Eu desejo muita sorte para ele, para vocês todos aí que estão organizando e também para quem vai assistir à feira, né? Esse acontecimento da Afrofest é muito importante que todos venham. Vamos somar até suas regiões aí de Bauru toda. Vamos chegar, vamos assistir, não precisa sair de casa, é tudo online, gente, é virtual. Vamos ajudar porque nós precisamos disso, ó, nos unirmos cada vez mais. Legal? Quero agradecer muito esse momento e esse espaço, né? A nossa vai acontecer de 23 a 30 de maio, onde você também vai poder ver pelos nossos canais, ou seja, pelo Facebook da página Feira Afromix Campinas. Dá uma olhadinha, curte lá, vê o que a gente faz. O André deve colocar algumas fotos, alguns momentos, alguns vídeos aí que tem, para vocês também verem como rola aqui esse evento, que é a Afromix Campinas. E desejar mais uma vez sorte, sorte e sucesso, trabalho, porque se não for assim a gente não consegue. A gente sempre tem que mostrar que somos bons 2, 3, 4, 5 vezes. Não, nós somos bons sim no que fazemos, e aí tá a mostra que o André batalhando juntamente com todos aí vai dar mais que certo, aliás, já deu certo. Então, André, muito sucesso aí, desejo paz, saúde e alegria a todos. Muito obrigado por esse momento. Tamo junto e misturado, né? Junto com a gente também tem a Afropira, que é de Piracicaba, e essas duas feiras, Afromix e Afropira, fazem a Potência Afro, né? Que nós estamos desenvolvendo, que vai ser um site onde teremos todas as feiras que acontecem no nosso interior do estado. Lembrando, é o interior se interiorizando. Legal? Vamos chegar, vamos fazer parte dessa Afrofest aí, e que vai correr tudo direitinho, tudo online, tudo virtual, somente no final, né, que tem o concurso, que vai ser presencial, mas eu tenho certeza que vai ser com quantidade mínima de pessoas, a gente vai ter um certo distanciamento e vamos em frente. Muito obrigado a todos e sucessaço para vocês. Valeu. Olá, pessoal, está começando o Afrofest 2021, edição online, né? Estamos aí juntos desde 2010, trazendo várias atrações, valorizando a cultura negra em toda a região. É valorizando e preservando a cultura negra. Curta, compartilhe e participe com a gente. Olha só, para começar muito bem, vamos com um super bate-papo com Júlio Muongo. Ele que é angolano e vai falar sobre os países falantes da língua portuguesa. Confira aí. Olá, tudo bem? Estamos aqui abrindo o Afrofest. Okay? Esse evento, nós queremos aqui agradecer ao seu proponente, seu idealizador, que é André Black,
e agradecer a todos os apoiadores do Afrofest. Quero dizer também que você pode acompanhar o Afrofest no canal oficial do YouTube e também pode acompanhar nos canais, né, oficiais, nas redes sociais do Afrofest. Tá? Eu sou o professor Edilson e para nossa abertura nós vamos entrevistar e conversar um pouquinho com o Júlio Martins. O Júlio Martins, que ele é de Angola e ele fez faculdade aqui na Unesp, aqui da cidade de Tupã, na área de agronegócio, e é mestre também em agronegócio e gestão e desenvolvimento aqui pela Unesp de Tupã. E então nós vamos conversar um pouquinho com o Júlio. Tudo bem, Júlio? Então, boa tarde, professor Adilson, e uma boa tarde também a todos aqueles que nos acompanham a partir das plataformas digitais. E desde já agradecer ao convite que me foi feito pelo André Black e a sua equipa, no sentido então de darmos a nossa contribuição em relação ao tema influência da colonização nos países de língua portuguesa, concretamente em África. Isso, Júlio, o tema da nossa conversa é a influência da colonização nos países de língua portuguesa. Geralmente, a gente acha que o único lugar que fala português é o Brasil, né? Então, vamos iniciar com o primeiro tópico, a gente mostrar para as pessoas onde mais se fala português além do Brasil, Júlio. Bem, os portugueses, como são considerados os povos exploradores, em África eles exploraram alguns países como Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, Cabo Verde e São Tomé e Príncipe. Oh, então somos 5 países aí na África que falam a língua portuguesa além do Brasil. Então, juntando o Brasil, daria uns 6. Então, 5 aí que falam português na África. Então, não estamos sozinhos aí, né? E, Júlio, eu morei um tempo, morei 2 anos na África, né, em Angola, de 2008 a 2010, e ali eu pude perceber que as pessoas identificavam que o meu português era diferente, porque eu falava assim, estou indo, estou vindo, estou casando, estou ficando, e aí eu percebia que eles não falavam assim, né? Eles não usavam esse gerúndio, eles já falavam, estou a ir, estou a vir, estou a ficar. Aí eles diziam assim, ó, ou isso aqui ou é brasileiro ou é da Igreja Universal do Reino de Deus, né? Porque é isso que caracterizava o brasileiro. Você percebia isso também, essa diferença do uso do gerúndio na língua portuguesa? Sim, percebi e percebo, sim senhora, porque Angola é um país que foi colonizado há mais de 500 anos. Uhum. No entanto, o nosso português é mais aproximado mesmo ao de Portugal. Uhum. E o que eu notei no Brasil, usam muita gíria também. Uhum. No entanto, eu sou de opinião que, apesar da língua ser uma só, cada país adota da maneira conforme lhe convém. É como a gente falou, realmente a língua é dos falantes, né? Não é dos governantes, né? E os falantes é que constroem a sua língua, né? Isso mesmo. E antes de falar um pouquinho mais sobre a língua portuguesa, Júlio, você poderia falar um pouquinho, que mais língua se fala em Angola? Só fala a língua portuguesa em Angola? Não. Nós em Angola, cada região tem uma língua. Uhum. E, no entanto, a única língua que nos une é o português. Uhum. Mas se não, temos ali os dialetos. Uhum. Por exemplo, na minha província onde eu vivo, que aqui chamam estado, nós lá chamamos província, nós lá temos o Mbundo, Kimbundo, são as duas línguas que mais predominam lá na minha região. Mbundo e Kimbundo. Isso. Você fala Mbundo ou Kimbundo? Eu falo Kimbundo. O Kimbundo. Ah, ok. E não vou nem comparar com o Brasil, porque o Brasil também tem muitas línguas. Se a gente for levar em consideração as línguas indígenas, temos muitas línguas, né? Mas o tempo que eu vivi em Angola, eu percebi que tínhamos mais de 10 línguas em Angola. Tem mais de 10. Temos o Kimbundo, o Mbundo, o Fiote, Nganguela, uhum, e muitas outras línguas que agora não me vêm à mente. Ah, isso mesmo. Então, eu tenho muitas línguas. Eu lembro que eu passando por uma província lá, eu vi que as pessoas não falavam português. Eu tive que tentar fazer contato com as pessoas e elas não falavam português. Eu também não sabia falar a língua delas, mas tínhamos que se comunicar, né? Pois é, por isso é que eu chamo que a língua portuguesa, no caso, é um dos pontos positivos da colonização portuguesa. Uhum. Porque foi através da língua portuguesa que a gente nos comunica com qualquer angolano.
Uhum. Porque com as nossas línguas só, eu não podia me comunicar, por exemplo, com alguém do Uambo, de uma outra região. Uhum. Eu não podia entender. Ah, então. E exatamente a língua portuguesa que deu essa unidade de encontro de nação, de país, que é uma única língua. Ótimo. Então, agora vou falar um pouquinho sobre a questão da sua formação, agronegócio. E quando eu estive lá em Angola, Júlio, eu percebi que, antes de falar um pouquinho sobre a questão do processo das guerras, né? Angola passou por um processo de guerra bastante grande. Quando eu estive lá, fazia somente 7 anos que tinha acabado Angola. Isso era 2008. Tinha 7 anos, eu lembro que era 7 anos, porque tinha um quadro, assim, lá no Benfica, ali na Olimpíada do Bela Shopping, onde tinha lá umas crianças, assim, com 7 anos de idade, e vai estar dizendo, essa é a primeira geração de crianças fora da guerra. Então, por isso que eu guardei que eram 7 anos. E era 2008, então, ficou muito tempo em guerra. E ficou muito tempo campo minado ali, né? E aí, uma coisa que eu não via lá, juro, lá em Angola, é boi. Eu não vi gado. Porque eu vi que as pessoas, por exemplo, o gado para andar, topa numa mina, explode. Então eu não vi gado ali. Como é que você pretende trabalhar com agronegócio num lugar que ainda tem muitas minas terrestres? Como é que é o teu projeto? Bem, na verdade, Angola é um país que sofreu guerra há mais de 20 e tal anos. E, no entanto, as pessoas que normalmente produziam alimentos tiveram que deixar as suas zonas de conforto, no sentido de se deslocarem a lugares confortáveis, onde não havia guerra. Então isso enfraqueceu o país. Enfraqueceu o país, o país deixou de produzir, porque os campos de produção se transformaram em campos minados. Portanto, após a guerra, o país começou a investir. Mas esquecemos de investir na agricultura. O país, como é um país produtor de petróleo, os governantes apegaram-se mais na produção de petróleo. Portanto, após as eleições de 2018, com o novo governo, no caso, houve a necessidade, então, de diversificar a economia. Diversificando a economia, há que se apostar na agricultura. Entretanto, houve um estudo de viabilidade que há de ter pessoas formadas no agronegócio para então desenvolver a agricultura em Angola. Essa é a razão que eu estou aqui. Acabei de me formar há pouco tempo na Unesp, em agronegócio e desenvolvimento. Portanto, com os conhecimentos adquiridos, eu vou para Angola ensinar também os meus compatriotas, no sentido então de desenvolvermos o país, principalmente apostando também no agronegócio. Ah, muito interessante, porque quando nós estivemos lá, a gente viu realmente uma deficiência muito grande no agronegócio, tanto na plantação quanto na criação de gado, né? Eu fiquei surpreso quando eu estive na Gabela, sim, no Coisa Sul, né? Sul. E ali eu fiquei surpreso com a quantidade que as pessoas plantando, mas não tinha uma cadeia de escoar esse produto. As pessoas ficavam lá desesperadas tentando vender sua produção no meio da estrada para quem passava, e eu vi que não tinha uma preocupação de escoar. Então, essas pessoas que plantavam não tinha para quem vender. Você tem algum projeto para isso, Júlio? Sim, o fator guerra atrasou muitas situações em Angola. Entretanto, conforme disse, o país está tentar caminhar num bom rumo. Uhum. O que notou a falta de escoação, de escoamento, no caso de produtos, é algo que o governo está a tentar resolver, porque após a colonização nós sofremos guerra. Uhum. Então essas situações todas fizeram com que o país então regredisse. Mas há uma luz verde lá no fundo do túnel, que as pessoas agora estão mais unidas no sentido então de desenvolver o país. Sim, inclusive a palavra desenvolvimento, né, para Angola é uma coisa que acontece, que precisa desenvolver, né? Se a gente tirando um pouquinho o foco do país de Angola, que fala português, por exemplo, entrou no meu radar, não sei se já entrou no seu, Júlio, um país vizinho ali de Angola, que agora é chamado de Paris, né? Africana.
que é o como é que chama ali? Vizinho entre que fica entre Angola e a África do Sul, é o... A Namíbia? Não, Namíbia não, o tempo agora fugiu, ele chama o... É um país que agora é muito produzido, que produz diamante e conseguiu fazer um trabalho diferente chama Botsuana. Ah, Botsuana. Que conseguiu um trabalho para fazer a distribuição da renda para que o país pudesse absorver melhor as riquezas ali. Isso foi um exemplo que quando eu estive em Angola, foi uma coisa que eu tive dificuldade de ver, Júlio. Assim, de a riqueza produzida pelo petróleo, a riqueza produzida pelo Brasil, pelo país, essa coisa como é que as pessoas, tipo o Brasil, um país muito rico, mas as pessoas muito pobres, as pessoas não usufruindo daquilo, da riqueza que o país produziu, porque o Pedro Angola, quando eu estava lá em 2010, 2008, eu estava em segundo lugar, já estava passando para o primeiro lugar em produção de petróleo, mas a gente não via isso refletido na condição de vida das pessoas, e parece que Botsuana está tentando fazer um pouquinho diferente disso. Você tem acompanhado isso? Sim, eu tenho acompanhado, e eu tenho a seguinte percepção: eu acredito que os países colonizados pelos portugueses, acredito que aquela herança portuguesa ainda permanece, uhum. De que a riqueza beneficia uns e prejudica os outros. No entanto, falou do Botsuana, acredito que são países que, por exemplo, a sua independência foi pacífica. Uhum. Angola não. A independência de Angola custou sangue ao povo angolano. E os próprios portugueses. Não foi uma independência pacífica, razão pela qual ainda temos esses conflitos. No entanto, acredito que devemos nos unir a países, por exemplo, como Botsuana e outros países mais de exemplo, no sentido de ultrapassar essas situações. Já que é um país, então a riqueza deve ser para todos, não deve ser para um só e outros não. Porque infelizmente a gente nesses países ainda, por exemplo, Angola e outro, por exemplo, a gente vê o vizinho da Angola que é o Congo Democrático, você vê assim muita riqueza, muita diamante. Sim. E aonde você vai ter pessoas assim, mais rico do mundo está ali, o mais rico da África está ali, o mais rico de não sei o que está ali, mas os mais pobres também estão ali, né? E num lugar de muita riqueza, de muitos recursos, né? E com a distribuição. Não estou dizendo que o Brasil seja referência nisso, porque também a gente também vê isso aqui no Brasil, né? A gente vê aí a exploração do petróleo aí, do quem viu esse dinheiro, né? Ficou muito pouco na mão de poucos, e a saúde, a educação, no Brasil não é referência, né? Mas a gente está começando falando do país de língua portuguesa, demais países, África e o desenvolvimento, né? Temos que tocar nesse assunto também. E nós esperamos que a agricultura possa ser um novo recurso para a África, que não somente os recursos naturais, tipo diamante, petróleo, né, que a agricultura seja. Você espera que a Angola possa ser um produtor de alimentos? Sim, tenho a plena certeza disso, porque nós somos um país com terrenos bastante férteis para a agricultura. E nós temos a plena consciência de que a agricultura é a base e a indústria o fator de transformação. Entretanto, não adianta produzir e depois não ter indústria para transformar. Portanto, o agronegócio também vela por isso, né? No entanto, tem que se trabalhar muito na agricultura e criar também bases para suporte da própria agricultura. E você já chegou a fazer alguma teoria na sua cabeça de como é que você vai trabalhar essa questão de importação e exportação? Porque o Brasil, ele começou com essa questão, tem um dilema aqui, né? Ou você produz para vender para a China, soja, essa coisa toda, ou tem a agricultura de subsistência, que é aquelas pessoas que vão produzir coisas para consumir, mas com pouca coisa, e a tecnologia mesmo fica para produzir soja, produzir aquilo que a China precisa e não aqui. Como é que você pensa para a África? A África seria um agronegócio para produzir coisas para a China, ou um agronegócio mais parecido com subsistência, de coisas que as pessoas precisam consumir ali no país? Como é que você pensa o agronegócio ali? Bem, eu normalmente reflito de que, historicamente, devemos reviver o passado, viver o presente e perspectivarmos o futuro. A história nos diz que Angola foi o terceiro país, por exemplo, produtor de café a nível do mundo, há tempos atrás. Entretanto, se a história nos diz isso, em termos de agronegócio,
Acredito que Angola é um país que pode fazer o agronegócio, no caso, não internamente, mas também internacional. Os nossos produtos podem ser consumidos também em outros países, né? Não que seja só em Angola, apesar de que devemos também nos focar em produzir internamente para a sustentabilidade do país. Entretanto, conforme disse, historicamente o país já esteve no top, então é só criar mais infraestrutura e apostar mesmo na própria agricultura e fazer avante conforme deve ser. Ótimo. E legal, Júlio, como é que você está vendo a questão da agricultura, do agronegócio? Você chegou a pensar como é que vai chegar essa tecnologia? Porque a gente vê aqui no Brasil que a produtividade está muito associada com maquinários, com aquilo que é usado na agricultura para produzir mais, adubo, semente. Eu conversei com uma pessoa aqui que trabalha com agricultura e disse assim que tem muita dificuldade de contratar mão de obra para operar as máquinas, porque as máquinas fazem tudo sozinho. Então não é mais aquele peão que mexe com enxada, mas agora é aquele cara que aperta botão, que inventa maquinários. Como é que você pensa, como é que você vê isso para Angola, já que a gente é agronegócio, está muito ligado com tecnologia? Bem, Angola já começou a investir nisso, razão pela qual eu estou aqui a estudar agronegócio. Além de mim, temos mais colegas em outras universidades aqui do Brasil a se formarem neste sentido. Entretanto, acredito que é sonho de todo angolano ver Angola no top, no caso. Por isso é que o governo nos mandou aqui informação, e com a formação que a gente tiver aqui, então vamos para Angola desenvolver o país. Mas, olha, desenvolver, né? Porque a gente viu já que Angola já teve no... Não só Angola, mas a África toda teve no ano 1000, depois de Cristo, ele era o top, né? Das galáxias era... Tanto que a Europa foi lá para aprender com os africanos para poder fazer parte do desenvolvimento. E agora a ideia é muito bom ouvir um angolano falar, olha, queremos voltar ao topo, queremos voltar a ser top. Né? Isso é muito bom ouvir, e criando estratégias, né? Fazendo benchmarking aí, né? Pegando, aprendendo com os outros, que o Brasil é um país de agronegócio, aprender aqui para levar tecnologias lá. E você acredita, Júlio, que vai, esse conhecimento que se aplica aqui vai precisar ser transformado para Angola, ou dá para levar puramente o conhecimento que você tem aqui e levar para lá, ou vai precisar ser transformado, adequado para a realidade angolana? Nós somos países mais ou minimamente diferentes. No entanto, o que eu estou a aprender aqui, eu tenho que transformar para ser adaptado à realidade angolana. Porque se eu levar conforme estou a aprender aqui, não pode não sair certo. No entanto, há que adotar a realidade angolana. Então você vai ter bastante trabalho para ter pela frente. Muito trabalho, mas estou preparado para isso. Isso é muito bom, porque realmente eu tenho visto um projeto lá do Bill Gates, né, na área de onde também o governo mandou lá alguém para estudar saneamento básico na Europa, e ele dizendo, tudo que eu estou aprendendo aqui não serve nada para o meu país agora, porque não tem rede de esgoto, uma série de coisas que essa tecnologia que você aqui não funciona lá. E aí então teve que pensar em como dar uns passinhos para trás em técnicas que funcionem naquela realidade ainda. Né? E eu acredito que o agronegócio vai ter que ser a mesma coisa, de algumas coisas tem que... Sim, né? Sim. No entanto, é mais fácil para quem já conhece a realidade angolana vir aqui se formar e depois implementar lá. Do que alguém, por exemplo, que nasceu no Brasil, cresceu no Brasil, se formou no Brasil e não conhece a realidade angolana, e para lá implementar. Portanto, eu, como conheço a realidade angolana, então vai me ser, não digo fácil, mas vai me ser possível aplicar o que eu aprendi. Melhor do que você pegar ou contratar um ministro brasileiro para desenvolver a agricultura em Angola, vai ter mais dificuldade do que pegar um angolano para conhecer a realidade aqui e tentar desenvolver lá. Mas que bom. Mas o legal é saber que a meta é o desenvolvimento. É verdade. A meta é saber, não tem o desenvolvimento hoje, mas tem que chegar lá no desenvolvimento. Júlio, agora expandindo, o tema é sobre não só Angola, mas sobre os países de fala portuguesa. O que a gente pode falar mais dos nossos países que mais falam, também que falam português, tipo Moçambique, Guiné-Bissau?
Como é que você percebe? Percebe que existe algum outro caminho, que também existe algum movimento de busca de desenvolvimento nesses outros países irmãos que falam língua portuguesa? Você chegou a ter essa visão ou ainda está pensando somente em Angola? Não. Eu cheguei a ter essa visão. Porque os países falantes de língua portuguesa, no caso, não estão de mãos cruzadas. Estão com olhos no desenvolvimento, mas não desenvolvimento apenas só, tem de ser desenvolvimento sustentável. Entretanto, os países que eu citei aqui, na sua maioria enviaram estudantes para vários países em formação, no sentido mesmo de transformarmos então esses países com os olhos de outros países também. No entanto, no sentido de que, por exemplo, um empresário brasileiro vai, por exemplo, para Angola investir sem nenhum problema. Porque a ideia que se tem, por exemplo, de África é que, como é que eu hei de dizer? É um lugar que, bem, que não é possível fazer alguma coisa. Portanto, eu aproveito aqui essa atividade no sentido de informar que África e Angola em particular são países prósperos, okay? São países bons para se investir. No entanto, convido empresários, investidores, quem investir em África não vai se arrepender. E olha, eu endosso essa fala, né? Sobre investir em África, Júlio, porque eu aprendi uma coisa quando eu estive lá. Eu aprendi o seguinte, que a gente leva uma proposta para a França, vamos fazer um shopping? Não é interessante porque já tem vários shopping. Vamos fazer uma estrada? Tem várias estradas. Vamos fazer um supermercado? Tem vários. Agora vamos para Angola, vamos fazer um shopping? Vamos, só tem um. Vamos fazer uma estrada? Vamos, não tem. Vamos fazer uma rede de supermercado? Vamos, não tem. Então é justamente o lugar de fazer as coisas, porque justamente não tem. E ao contrário de lugares que já sabe, tudo as pessoas já têm. Então é muito bom essa experiência de África, porque pelo fato de ter passado por uma guerra. Porque a guerra destruiu a infraestrutura. E a infraestrutura precisa ser novamente construída. É isso mesmo? É isso. Por exemplo, quem puder investir em shops. Nós em Angola só temos o Bela Shop. Na capital do país. Só tem o Bela Shop na capital. Tem dois agora. Já tem dois? Foi inaugurado mais um. Tem dois agora. Uhum. E nós temos 18 províncias que precisam ser investidas. Uhum. No entanto, por isso é que eu digo, nenhum lugar fértil para se investir. Uhum. Então, olha aí. E Angola é um país que fala a língua portuguesa. Sim. E que tem a facilidade, então, acho que é 7 horas de voo, né? 8 horas de voo e fala a língua portuguesa, como vai ter facilidade para fazer negócios, é um lugar para se investir. Eu posso dizer isso com segurança. Eu vivi lá 2 anos, de 2008 a 2010, e vi que realmente é um lugar próspero. Antes de terminar, Júlio, eu queria explorar um pouquinho a palavra sustentabilidade, que é uma palavra que a gente está percebendo que o desenvolvimento sem sustentabilidade não é desenvolvimento, mas sim atraso. Eu vi uma pesquisa sobre a ilha das Malvinas, aqui na América Latina, que tem aquele conflito entre Inglaterra e a Argentina, que ali foi encontrado petróleo. E a preocupação que eles têm é justamente esse, do desenvolvimento, trazer poluição, e acabar com a casa dos pinguins, e aquela coisa, e aquilo que seria turismo acaba invertendo, né, a coisa. Como é que você tem visto a questão da sustentabilidade para a agricultura? Porque agricultura e sustentabilidade, para muitos lugares, são coisas incompatíveis, né? Porque a agricultura destrói, desmata, tem que tirar a floresta, tem que acabar com a casa dos animais, rios, poluição, tanto que a gente tem reserva, blá, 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 blá. E parece que a agricultura e sustentabilidade estão assim em reta de colisão. Como é que você vê isso para a África? Agricultura, desenvolvimento e sustentabilidade. No entanto, obrigado pela pergunta. Eu na verdade, quando da minha formação aqui, visitei algumas propriedades e notei também essa questão dos agrotóxicos. Uhum. Entretanto, para a nossa realidade angolana,
apesar de que alguns usam. No entanto, nós como estamos, temos o conhecimento adquirido na academia, o nosso conselho é, em vez de usarmos, por exemplo, agrotóxico, que é prejudicial à saúde humana, nós temos a possibilidade de criarmos os nossos adubos verdes. Entretanto, usando o adubo verde, tu estás a cuidar do meio ambiente, está a cuidar da sua produção, que não vai levar doença ao consumidor. No entanto, tu estás a precaver muitas situações. Entretanto, desenvolvimento sem sustentabilidade não é desenvolvimento, e falou muito bem. Entretanto, temos de investir em algo a ser desenvolvido, mas tem de ter sustentabilidade. Essa sustentabilidade é que vai permitir com que o projeto avance. Que bom, então eu quero desejar para você sucesso. Não é uma tarefa fácil. E hoje, atualmente, nós estamos vendo assim, que África já foi vista assim, como lugar de corrupção, de governos sanguinários, de muitas coisas ruins. Esperamos que a gente possa ver em breve um novo histórico de África, né? De desenvolvimento, de retomada do desenvolvimento, porque a África já foi, né, o top do desenvolvimento no mundo, e na relação África-Europa perdeu isso, e a gente poder agora voltar, 500 anos depois, poder voltar em retomada do desenvolvimento da África, e no caso de Angola, dos países que falam língua portuguesa, né? E a gente tem que falar do turismo, né? Porque o turismo ainda é um dos pontos também, um dos recursos, né, que os países têm para arrecadar recursos, para arrecadar dinheiro, arrecadar fundos. E a gente também nem vai tocar do turismo aqui, vamos deixar para um outro próximo encontro, mas hoje é desenvolvimento na agricultura, no agronegócio, hoje é o nosso tema aqui. E quero agradecer a você, Júlio, e dizer boa sorte, né, quando retornar à nossa terrinha, nossa terra-mãe, África, poder levar os conhecimentos e filtrar e colocar em prática muitas das coisas, acertar, errar, e porque tem muita coisa a ser feita. Muito obrigado, professor. Foi um prazer, então, estarmos aqui, no sentido de pontuarmos algumas situações em relação aos países falantes de língua portuguesa. Mais uma vez, reitero a minha gratidão ao André Black e à sua equipa, que fizeram com que esse projeto fosse avante. Obrigado. Aqui, obrigado. São muitas atrações que temos no Afrofest 2021. Olha só, confira agora o super bate-papo que eu tive com um haitiano, Steve Macero. Ele vai falar sobre os costumes, sobre toda a cultura também haitiana. E eu conto com você, curtindo e compartilhando. Agradecendo a você que está acompanhando o Afrofest, vamos falar de cultura negra. Estamos falando, né? Não podemos ficar de fora, então, um haitiano. Steve Macero, que veio do Haiti, veio parar no Brasil. Muito obrigado por estar participando com a gente desse super evento. Fala um pouco, como é que você veio parar no Brasil e aqui em Tupã? Obrigado por me aceitar aqui. Sou muito feliz porque na hora que eu estava chegando aqui no Brasil, porque é meu sonho, pela coisa do Brasil, porque não, eu sou a fã de time do Brasil, eu gosto do Brasil muito. Na hora tá olhando a Copa do Mundo de 2002, eu acho que sim, na hora o Brasil tá pegado. 2002? Sim. Eu falo, meu Deus, pai, eu quero coisa do Brasil muito. Mas eu não sabia que o Brasil tava com assim, a cultura que na hora tá entrar. Parece que eu vi que eu tava, já tá no meu país, já tá meu, na minha casa, porque não é diferente da cultura, parece quase o mesmo, mas... Tô aqui, já tá minha casa, tá tudo certo pra mim, graças a Deus. Mas como é que você escolheu Tupã? Tupã, mesma coisa, né? Você sair de um lugar, parece um pouco estranho, porque já tá no Rio de Janeiro. Eu fui lá na Santa Catarina, tá bem, desculpa. Na hora que eu venho aqui, vai aguentar também, vai pegar jeito, vai dar tudo certo. Tupã, eu vi que é um país, é uma cidade muito legal, tá cheio de movimento, né? Tá cheio de pessoal que gosta de fazer comércio. Eu acho que tá tudo bem. Você gostou de ficar em Tupã, então, né? Seja bem-vindo. Mas fala do seu país também pra gente. Haiti é um país maravilhoso, mas
Tem um problema um pouco, né? A nossa região tem um problema um pouco na nossa política, mas um país vai dar um jeito, como Deus vai fazer uma coisa para nós. Mas a nossa cultura, nós praticar na dança é foco, vodu. Eu também sou voduizano. Porque na hora que eu levando meu pai, eu vi meu pai, ele é só dar um jeito para nosso Deus. Mas eu segurar, meu pai morreu, mas eu segurar. Tudo nosso haitiano agora, ele tem um bandeiro tá na casa dele, na bolsa dele. A minha bandeira é vermelho. Ele tem um Deus que caminha comigo. Tem pessoa que tem azul, branca. Depende da pessoa, depende as capacidades que tu tem no seu coração. E você vai ter um problema, vai ter uma coisa também. Se você vai conseguir. Dar oração, porque não é tudo haitiano que é voduzão, tem que é isso também, não é tudo. E seus familiares? Minha família é minha mãe, pra mim só minha mãe que eu tenho, só minha mãe, infelizmente, não tem outro pessoal. Eu tenho meu irmão, mas não conversa direitinho, só minha mãe. Sua mãe tá na onde? Vocês têm contato? Sim, falo com minha mãe quase todo dia. Minha mãe está nos Estados Unidos. Falo com minha mãe todo dia. Porque na hora que eu estava sentindo triste, porque o Brasil não é minha casa, né? Vou sentir um pouco saudade do meu futuro, a família, os amigos meus. Eu falo com minha mãe, ele me dá bastante coragem, bastante forte, porque ele fala: Steve, você sai daqui para achar a vida melhor. Então, tem que segurar, vai dar um jeito, vai dar tudo bem para você. Não olha para trás, só olha na frente, vai dar tudo certo para você. Mais uma pergunta pessoal. Você está trabalhando aqui na cidade? Sim. Trabalho, né? Trabalho na árvore sem embalagem. Ah, que sim. Ótimo. Falou de cores, né? A cultura de vocês, você vai falar para a gente daqui a pouquinho. Já escolheu um time aqui no Brasil? Sim. Qual que é o time? Pode falar? Flamengo. Ó, isso mostra também a sua bandeira vermelha. Dá para pegar ele aqui na câmera, se ele ficar em pé? Tudo? Tá. Ele está na estica aqui, está no estilo, tá? E traz também um pouco da cultura. Fala um pouco pra gente do seu lenço aqui, que você está levando aqui a sua bandeira, a sua cor vermelha, e do lenço também. Essa aqui é a bandeira do Haiti. Bandeira do Haiti. As bandeiras, essa aqui ele dá nós bastante coisa. Para mim é nós anjos. É nós protetor. Porque essa aqui ele faz bastante coisa para mim. Tem pessoas que acreditam uma coisa, mas eu acredito aqui. Porque na hora que eu estou sentindo bem, fico nervoso, eu tô sentindo que tem um pouco de dificuldade. Se eu pegar meu bandeiro, eu tô fazendo oração, tá tudo certo para mim. Mas ele faz outra coisa também. Se tem um pessoal que está com doente, eu posso fazer uma coisa para ele também nessa minha bandeira. Mas a pessoal tem que acreditar. Que acredita, não vai dar certo. Para mim, outra cultura também no Haiti, nós praticamos mais carnaval. Haiti, ele gosta de carnaval muito. Para mim, para haitiano, todo dia é carnaval dele. Porque a som que nós usa, qual a música que nós estamos escutando, a tampa, essa aqui. Nós usamos tudo. Nós usamos, porque é ele que vai dar nós as forças para fazer uma coisa. Se eu estou trabalhando, qual que é o que eu estou fazendo? Estou escutando um tambo, já tem outro pensar. Se eu ficou cansada. Para isso, o haitiano gosta que ele está trabalhando, ele gosta de cantar. Se eu estou trabalhando, se eu não canto, se está entrando na empresa aqui, ele não precisa para não falar, para não cantar, não vai dar. Porque eu estou trabalhando, trabalho normal. Quanto tempo você está aqui no Brasil? 7 anos. 7 anos. 7 anos. Qual que é a língua de vocês lá? É francês, crioulo. Mas haitiano, ele gosta de adaptar a cultura. Ele gosta de fazer estudo também. Eu falo 5 línguas. Mas a pessoa que conhece é a pessoa que gosta de estudar. Eu estou no Brasil, eu estudo também, faz ciência e economia. Na faculdade federal. Eu gosto de observar, adaptar com cultura. Para isso que eu danço também, qual a dança? Brasileiro,
minha dança haiti, africana. Eu danço tudo, porque eu tenho capacidade para captar uma coisa que a gente me faz. Eu já vejo que eu já entendi, gente. Eu acho que já vejo tudo isso. Essa identificação, então, o Brasil com o Haiti é a dança, né? E a Sim. culinária de lá? Como? A culinária. Comida. A comida? Isso. A comida não é diferente. Não é diferente aqui, não parece. Mas nós só... A Brasil, ele faz simples. Ele é simples, mas nós complicar ele. Não complicar ele, porque haitiano gosta de pimenta muito. Pimenta. Haitiano gosta de pimenta muito. Eu posso comer um pimenta com assim, só não precisa colocar no copo alguma coisa. Eu vou comer ele com assim. É, para isso que eu falei isso, as pimentas que nós gostamos, tem um pessoal que está com uma coisa, que ele tem uma coisa, está subindo, ele é pimenta que vai dar ele um pouco, que vai dar um pouco de calma. É pimenta. Para mim, Haiti, se você está fazendo uma comida, se você viu um Haiti, se você quer saber se um pessoal é haitiano, dá-lhe uma comida. Se ele não pedir pimenta, ele não é haitiano. Porque haitiano gosta de pimenta muito. Só se ele está com doente também. Se ele está com doente, a doutor falou que não pode tomar pimenta. Para mim, se tem um pessoal que está com doente, que a doutor falou que não pode tomar pimenta, vai morrer. É, porque ele vai comer ele mesmo. Vai comer. Porque haitiano gosta de pimenta muito. Entendi. Como é que foi o convite do André Black para você participar desse festival? É, nós tem um lá, é só um amigo nosso que é Johnny. Ele tá com postar uma foto na Face, nós precisamos fazer cabelo, porque nós gostamos de fazer trança. Ele conversou, a Zé Maria dele precisa para trocar uma ideia, nós estamos conversando, ele me convidar para ajudar ele a dançar também, porque tem um pouco de uma coisa que eu sabe, eu compartilhar com ela, com a si que nós estamos fazendo. Imagina, eu vou largar. Eu vou fazer ela subindo. Não vou largar não. E você está solteiro aqui na cidade? Está sozinho? Por enquanto eu estou solteiro. Por enquanto eu estou solteiro. Mas tu estava separado. Eu estava casado com minha mulher. Ele é haitian. Eu tenho um filho com ele também. Ele não dá certo. Mas eu respeito ele. Porque eu que já está errado, né? Eu respeito ele. Mas está tudo bem por enquanto. Está tudo bem, graças a Deus. Para mim agora só está observando meu estudo e meu trabalho. Só isso. Maravilha, papo mais que legal então. Tem dança pra gente? Tem tambor também? Esse. Por gentileza, então, agora vamos abrir espaço pra ele aqui. Pessoal, muito obrigado. Olha só, talento pra você aqui no nosso festival Afrofest. Vamos lá. Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco. Disque entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua.